Bom, pessoal, para dividirmos uma circunferência em oito partes iguais e aí conseguir traçar um octógono inscrito, a gente vai fazer o processo de dividir primeiro em quatro partes iguais, né? Achamos um diâmetro e agora vamos achar a mediatriz desse diâmetro. Dividindo assim a circunferência primeiro em quatro partes iguais. Depois que agora nós vamos ter quatro quadrantes, né? A gente vai achar a mediatriz de dois desses quadrantes. E a partir dessa mediatriz, dividir novamente em duas partes iguais cada quadrante. Então, achamos as duas mediatrizes. E aí, traçando a mediatriz, dividimos os quadrantes em dois, tendo oito pontos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, 8, ok? E aí, se unirmos esses pontos, a gente tem o octógono inscrito. Vale lembrar que as linhas de construção são desenhadas sempre finas. Mas como o propósito desse vídeo é mostrar exatamente como construir esse octógono, ou dividir em 8 partes iguais, eu estou traçando elas grossas, ok? Então temos lá 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 partes iguais.